Boa tarde, criança. Nós hoje iremos trabalhar som inicial. E o que nós iremos ver? Brinquedos, isso mesmo. Vamos ver qual é o som de cada brinquedo que nós temos aqui, ó. Catavento, começa com o pedacinho K. Centopeia, começa com o pedacinho C. Pato, começa com o pedacinho Pá. Barco, começa com o pedacinho Bá. Bicicleta, começa com o pedacinho Bi. Boneca, começa com o pedacinho Bo. Pipa, começa com o pedacinho Pi. Peteca, começa com o pedacinho Pé. Peão, começa com o pedacinho Pi. E caminhão, começa com o pedacinho K. Estamos relembrando as famílias que nós já demos, ó, há bastante tempo, mas nós não podemos esquecer. Nessa folhinha do nosso envelope, aplicativo das sílabas tema brinquedo. Aqui vocês têm a sílaba inicial desses brinquedos. Ro, pi, bi, pe, pa, bo. Vocês irão colorir, ó, aqui, ó. Irão colorir as figuras, recortar e colar aqui em cima na sílaba inicial. Quais os brinquedos que nós temos? Boneca, pipa, robô, bicicleta, patins e peteca. Isso mesmo, é um joguinho que vocês irão fazer hoje, que nós estamos brincando e aprendendo. Isso mesmo, nada melhor de brincar e aprender ao mesmo tempo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau!